Retrato aí com mais um vídeo, mano, Vitor, Thiago. Salve! Vitor. E hoje mais um vídeo aí, mano. Só que hoje agora é um vídeo especial com a placa aí, ó, de 100 mil inscritos. Mas antes de abrir essa placa, já deixa o like, se inscreve no canal, segue nossas redes sociais, vai estar tudo o link aqui. Vídeo aí, ó, vai estar aparecendo aqui o dia e a hora, mano. Então bora abrir essa placa aí, muito louco. Vamos pegar a faquinha 3 riscos aqui, ó. A faquinha 3 riscos. Ah, boa, só. Aí pronto, continue. Nossa, meu Deus. Os caras estão até tremendo. Uma emoção, né? Não é, né? Não é, não. Quem vai pegar? Quem vai pegar? Vai lá, Thiago. Vai lá, Thiago. Nossa, cara. Sei lá, não vou ler. Quem quiser ler. Não, vou pegar direito o papel que... O papel é até bonito, mano. Nossa, é de folha, né? Minha mão tá suja aqui. Aí a placa, mano. Nossa, ela mudou, hein? Que bosta. Puxa aí essa porra. Que emoção. Para de cantar, mano. Aí, galera do grau, a placa tá até suja, mano. Os caras tá limpou, mano. Ali, ó, olha. Caralho. Tá chovendo. Aí, gente. Essa é a placa, mano. Obrigado aí todo mundo que se inscreveu no canal, velho. Não dá pra aparecer só cara, não. Essa placa aqui é todos vocês aí, mano. Se inscreveu no canal. Agora bora tirar aquela fotinha, né, mano? E bora aí. Thank you.